Gente, agora olha essa. Você tá no meio da rua e, de repente, dá de cara com um monte de macacos. Que lugar é esse, hein? Você que se cuide pra ver, olha só, eles estão bem coladinhos em você, bem atrás. Bem-vindos à Tailândia. Esse lugar sempre foi assim, repleto de bichos, mas durante a pandemia ficou ainda pior. É, esses bichos não param de se multiplicar e estão por toda a cidade. Quem conta essa história pra gente é o repórter Luiz Carlos Azeni. Parece que estamos falando de uma cidade sem lei. Brigas de gangues, pessoas agredidas, saques, moradores presos dentro de casa, com medo da violência do lado de fora. Só que aqui, todos esses problemas são provocados por macacos. Cerca de 6 mil animais vivem soltos nas ruas de Lopburi. E não é de agora. No ano passado, o Domingo Espetacular foi até a Tailândia para mostrar a curiosa convivência entre bichos e humanos. Eles disparam pelas ruas, se penduram em postes e fios, brigam e mostram os dentes para assustar os humanos. Esta macacada vive na cidade como se estivesse na floresta. Estamos em Lopburi, a 150 quilômetros de Bangkok, a capital da Tailândia. O entorno dessa cidade deveria ter florestas ou remanescentes de florestas, cujos animais vinham, se alimentavam, voltavam e tinham pelo menos boa parte da sua vida normal, que é coletando alimentos, frutos, insetos, pequenos animais na natureza, que é a alimentação básica daquele tipo de macaco. Só que com o tempo essa cidade vai pegando a característica de turística, os macacos se tornam também uma atração e os próprios munícipes e vendedores, os ambulantes, vão alimentando mais do que alimentava os bichos. Vende comida para as pessoas, né? Então, kitzinhos de sementes, de frutas, de doces, para dar para os bichos. E aí os animais vão se integrando com isso. Eles vão ficando cada vez mais tempo dentro da cidade e acabam se locando na cidade. E aí a coisa começa a pegar, né? Quem chega a Lopburi recebe o alerta. Cuidado, zona de macacos. É que a cidade decidiu entregar sua principal atração turística ao controle dos bichos. Oficialmente, a casa deles é a ruína de uma construção em estilo Khmer, de um reino que existia aqui antes mesmo da descoberta do Brasil. O território é dos macacos há mais de meio século. Os invasores hoje somos nós. Os macacos movimentam a economia local. Turistas costumavam vir de longe para interagir com os animais. Às vezes levavam sustos. Ele pulou de um para o outro. Eles não são agressivos, mas curiosos. Bom, eu vou caminhar com o macaco na cabeça. Aqui a gente, isso aqui, essa varinha é só para se eles ficarem muito agressivos que a gente usa, né? A crença na Tailândia é que os macacos dão muita sorte a quem os alimentar. Existe até um festival anual em que é servido um banquete para eles. Os animais se acostumaram sempre a receber muita comida, mas a pandemia de Covid-19 mudou tudo. Os turistas sumiram de Lopburi. Famintos, os bichos ficaram mais agressivos. Atacam moradores, pulam nos carros em busca de comida. Esse aqui arrancou a borracha de proteção do veículo para tentar afastar os macacos. O comerciante deixa bem à vista um crocodilo de pelúcia e uma cabeça de tigre, também de pelúcia. Muitas lojas perto do templo fecharam.
os donos já não suportavam mais o vandalismo dos macacos. Existem exceções, como essa que o nosso produtor na Tailândia encontrou. Esse lugar aqui, galera, é um estabelecimento comercial bem no centro, perto do templo. E esse pessoal aqui cuida dos macacos, né? Eles são conhecidos por serem um pessoal que gosta dos macacos, alimentam e dão carinho. E por isso os macacos andam aqui, ó, livremente, enquanto as pessoas trabalham. Isso aqui é o cotidiano das pessoas, é um dia normal. E os macacos entram aqui, mas eles respeitam, assim, eles não roubam as coisas, não quebram. Em outros lugares, eles entram para realmente saquear, só para bagunçar, enfim. Aqui não, aqui é um lugar que eles respeitam, porque são bem tratados. A loja vende peças automotivas. O dono diz que os animais têm passado fome, tentam comer qualquer coisa que encontram. They want to eat everything because they don't have food. E o número de macacos aqui é incontável, assim. Você olha pro lado, é mais macaco chegando. Esta moradora diz que a população aumentou demais na quarentena. Como ela não aguentava a invasão e os furtos diários cometidos pelos macacos, decidiu cercar a casa toda com grades. A sensação é que ela vive numa jaula enquanto os bichos estão soltos. Mas nem isso garante a tranquilidade. Brigas entre os diferentes bandos se tornaram mais comuns. Muita gente tem medo de ir até a região central da cidade, tomada pelos macacos. Pode atacar os humanos, com certeza absoluta. Quanto mais próximo, quanto mais convivência esse bicho tem com a pessoa, menor é o seu nível de cautela com o humano. Em 2019, eu mesmo tive uma experiência não muito boa com um macaquinho que tentou ficar com a vareta. Ai, ai, tá mordendo meu dedo? Não, para de morder, para de morder. Não. Ele tá mordendo meu dedo forte, segura aqui. Para tentar acalmar os bichos, moradores de Lopburi têm distribuído doces, suco e iogurte para os macacos. O problema é que eles estão ficando viciados em açúcar. Cada meia hora, chega alguém num carro com um saco cheio de iogurte e dá para eles. É a única coisa que mantém eles tranquilos. E ao mesmo tempo, assim, é um motivo de trégua e de guerra também, né? Porque aqui a briga é por iogurte. Mas vamos ser justos, eles também sabem ser muito fofos. Querem meiguice? Olhem só estas imagens. Quando não estão atrás de comida, os macacos de Lopburi desfrutam do sol. Tiram piolhos uns dos outros. Alguns são sedutores. Uma pesquisa mostrou que o macho que ajuda a limpar a fêmea tem 3 vezes mais chance de namorar com ela. Os filhotes estão por toda parte. Ele está se divertindo com o bambu. É bem novinho, né? O novinho é mais brincalhão. Tá vendo? E olhem que graça este aqui. Mamãe vai beber água. Ele cai no tanque e sai nadando até ser recuperado. Vejam de novo como o bebê nada bem. A procriação durante a pandemia virou um problema. Autoridades espalharam armadilhas nos locais mais frequentados pelos macacos. Presos nessas gaiolas, são levados para um centro veterinário, sedados e castrados. A prefeitura espera esterilizar pelo menos 500 animais. A ideia é diminuir a procriação e também a agressividade dos machos. Isso é uma coisa de médio e longo prazo, né? Você vai evitar que a população perca o controle, né? Você vai ter uma população controlada. Mas o problema está acontecendo agora. Se é fome,
Então tem que solucionar o problema da fome, né? Possivelmente a esterilização mais um programa de alimentação feito por órgãos especializados seria o melhor. Lopburi não quer deixar de ser a cidade dos macacos. Só quer voltar a ter uma convivência pacífica com eles.